Eu voltei aqui. Sim, você e eu. Ninguém pode com a gente. Você não acha, moleque, hã? Amantes e o Gris. Toda vez um pouso perfeito. Acho que sim. Me dá só um segundo. Pra onde? Tá full usar. Acho que cá. Tá cá. Isso. Fica andando pra lá e pra cá, deixou Amantes bem danificada. Como se fosse perfeita antes? Era uma obra de arte, mas agora... Oh, não se surpreenda se por acaso eu te mandar a conta. Alguém tá ruim de grana. Quer dizer, beleza, tá bom. Pode ser por isso também, mas eu tô acostumado. Você era rica quando criança? Riqueza não é uma prioridade dos Jedi. É, eu também era pobre, mas não era ruim. Minha turma e eu achávamos coisas pra fazer barato. Foi quando eu aprendi a jogar sabak. Um jogo que exige créditos. Estranha escolha. A gente era moleque e apostava coisas idiotas. De comida a pedras engraçadas. Já plantei, cadê? Ah, tá lá, tá. Tá nascendo, minha plantita. Tem que tirar a cadeira. Dá pra correr aqui. Fala que a gente não vai furar esse bloqueio. Só em último caso mesmo. Alterei o localizador da Mantis para transmitir sinais imperiais. Ei, Gris. Sim. Mantenha nossa assinatura baixa e não chama a atenção. Que nem em Braca. Molezinha. Eu não preciso de mais um par de mãos. Só, por favor, fica de olho no sensor. Beleza. Pode ser? Beleza. Obrigado. Não tô vendo nada. Estão preocupados com alguma coisa em terra. Pode ir. Isso não parece bom. O Império está devorando Kashyyyk pelos recursos naturais. Wookies foram escravizados. Ou deslocados. Ah, essa foi por pouco, moleque! Não era seu trabalho estar olhando para esses monitores! Guerrilheiros, Wookies e forasteiros estão atacando um comboio imperial. Andadores, se aproximando deles. O Tarfo pode estar com eles. Tarfo pode estar em qualquer lugar. Tipo a Sete Palmos, que nem a gente vai estar se a gente acabar se metendo nessa batalha aí embaixo. A gente não tem outras opções e... eles vão morrer sem ajuda. E qual é o seu plano? Sabotagem. Eu desmanchava andadores em Braca. Eu vou lá roubar um. Ah, olha só o moleque. Ele acha que a gente voltou pras guerras clônicas. Capitão, vai pra perto dos andadores. Espera, o quê? Escuta, os andadores servem como transporte de tropa, então quando você entrar, toma cuidado. Tá na hora do Super Gris fazer a sua mágica. Ei, me faz um favor. Dá pra não morrer lá embaixo? Vou colocar isso no plano.
melhor pular agora, moleque. Pronto para um mergulho, BD? E aí, como vamos subir? Por aqui. Não, vou, volta aqui. Qual que é o... Estou apertando certo. Porra. Ok. Onde agora? Pra cá. Opa. Vamos terminar isso. Valeu, bebê. Vamos lá pra cima. Boa, entramos. É o Jedi! O Jedi está aqui! Pegue ele! Mantém distância! Acerta ele! Ah, calma aí, irmão! Não consigo me levantar! Eu cuido disso! Eu cuido disso! Cuida! Fica no chão! Ajuda, bebê um. Te peguei. É chato, irmão. Você é meu. Errei. Esse fica no chão. Bebê um. É chato, velho. Vai, porra. O xarope. Capitão, de outra nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. Nos mantenha firmes. Sim, senhor. E não é que isso funcionou? Oh, os caras com puta capacete daquele lá. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou não? Melhor.
Vai tirar o bagulho? Só essa bagaça aí, mano. Trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Os guerrilheiros. Eles não param de chegar. Tá vindo pra cá. Dá pra fazer alguma coisa? Peraí! Se segura, bebê! Ah, fizemos um estrago. Tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Tô procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Quem você está procurando? Um chefe Wook chamado Tarful. É impossível encontrar o Tarful. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wook, atacando o Império a partir da Terra das Sombras.
Série, Chris, esse é o só. Fala aí. O que você quer com Tarfo? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wook. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarfo. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve para apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Ponto de habilidade obtido. Que bom que estão bem. Tá, bom te ver também. Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o sol? O que acha do plano do sol? É uma causa perdida. A liberdade dos Wooks não deve ser sua única meta. Ele parece confiável. Pode ser que sim. Mas tem mais coisa acontecendo do que sabemos. E não esquece que o Império joga sujo. Toma cuidado naquela refinaria, garoto. Obrigado. Vou lembrar disso. Tá, vamos ver o que, que tem aí. Ela não está em condições de lutar. Ó, Chewbacca. Verdade. Não temos tempo. Fica firme até a gente... Ouvi que o Sol espera conseguir notícias do Tarfon na refinaria. Chegou um relatório de que ele foi visto na Terra das Sombras. Uma transmissão imperial achou ele perto de uma aldeia Wookie. Pode haver suprimentos de esquentador. Você tá bem? Eu tô bem. Ah, não consegui ir pra lá, não? Eu tô bem. Talvez um pouco não. Machucado, mas nada demais. Se algo der errado com o plano, já era pra gente. A Mari mapeou as guarnições mais próximas. O Império não terá tempo de mandar reforços. Vamos ficar bem. Se formos rápidos. Já passamos o pior com o Thor. As coisas estão ainda piores aqui do que em Zephyr. Não tenho nada além de respeito por ele. Mas isso não é um combate em floresta. Que tudo esteja bom. Strike. Tá, não consegui ir pra lá. Dá pra descer aqui, mas aqui foi de onde eu vim, não foi? Foi da onde eu vim. Uma caixinha aqui. Ei! O que é? Novo material de poncho obtido. Conserta esse operador aí, mano, esse treco aí do robôzinho. Não dá pra subir lá, né? Pra dentro mesmo. Que é isso? Deveria dar pra eu pegar, né?
passar aqui. O sol deve estar do outro lado dessa trincheira. Do macaco. Parece a bancada de um técnico. Nas minhas costas, velho. Puta, que susto, caralho. Tá aqui. Forte. Quanta corrente você consegue conduzir? Agora com esse transformador, você deve conseguir dar curto nos equipamentos do Império. Agora pode ligar e desligar máquinas. Você tá bem aí atrás, BD1? Quero personal. Quero essa porra. Queria colocar o bagulho do. Tá bom, irmão. Vai. Do BDR lá, velho. Vamos tentar. Tá. Tô fazendo belo truque. Peraí. Tá, entendi. Quero pegar a paradinha lá, né? Eu vou precisar de ajuda aqui. Aquela bagaça ali. Ai, caralho. É que eu agarro em você. Como é que eu faço pra agarrar ali? Dá uma carga nisso. Ué, eu não posso ir pra lá?
Só vou para um lado? Foi de onde eu vim? Quero pegar lá. Não, mas que isso? Não pode estar certo. Dá uma carga nisso. Não dá pra pular. Isso foi demais. Só dá para escorregar. Não, não sei como é que dá uma carga nisso. Não. Ah não, esqueci. Vou ligar o bagulho mesmo. Sei lá. Guarda aquelas dengue ali, mano. Sabia que você explodia. Escanear? Vamos dar pra ir pra lá. Aí tem uns bagulho lá embaixo lá. Não sei o que é. Ui. Jedi, por aqui. Ah, o cara não podia ter deixado um caminho mais fácil pra chegar? Tem uma refinaria imperial de Seiva bem ali. O que, que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão.
Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookies. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. O cara é o Batman, velho. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá. Tem não, hein, mano. O maluco aí tá... Cara que vai... Vai dar merda. Pra que lado que eu vou? Vertus Wolves. Pra cá? Eu não lembro. Ah, é. Consegui. Caralho, tá meio escuro aqui, hein, velho. Grande refinaria, hein? Boa. Vamos meditar. Recuperar a vida. Eu tenho um ponto de habilidade. O que eu posso colocar? Esse aqui. Manter o empurrão permite que calma empurre grupos de inimigos e desequilibre inimigos grandes. Bom. Tá bom que isso aqui eu já faço toda a base aqui, né, mano? Tem esse aqui. Aumenta a distância que Cal pode percorrer com ataque arremetida. Atacar enquanto corre permite que Cal desfira um golpe de sabre de luz. Esperar mais tempo para atacar após Cal girar seu sabre de luz permite que ele realize um golpe especial com maior alcance. Cal desvia de disparos de blaster automaticamente enquanto está correndo. Ah, mano, eu vou completar essa base aqui, inimigos grandes. Esse aqui não sei porquê, mas vai me... Me chuta. Foi me chuta. Ei, por onde que eu desço aqui? Pra pular? Da hora. Talvez. Acha que devemos avisar? Isso seria uma quebra de protocolo. Em caso de distúrbio, o esquadrão deles que devia avisar. Tem alguém embaixo? Boa! De novo! Atira logo! Eu não consigo acertar. Não, filhão. É o melhor Jedi de todos os tempos, parceiro. Pra ninguém não. Ah, mano, quando é que eu vou conseguir consertar esse treco aí, velho? Olha a aguinha. Cortei um R2-D2 aqui no meio, tadinho. Mandou bem.
Sério, porque é pra me editar? Mas não vou curar não. Achei que era pra alguma coisa. Me dá um estimulante. Não vou me curvar. Você só está adiando o seu fim. Toma, trouxa. Sigam em frente. Eu tenho que parar. Parece que você está preso. Eu cuido disso. Nunca vi um soldado como esse antes. Você tem que tirar aqueles Wookies da prisão. Anda logo, Jedi. Ah, anda logo, Jedi. Como que eu abro o bagulho? Ok. Entendi. Tô achando que aquele maluco lá é traíra, velho. Apertado, né, BD? Besouro de fogo, tô vindo pela parede. Acerta o ninho. Fauna, monta. Inimigo localizado acima. Isso não parece bom. Ele não é invencível. Pega ele. A gente vai subir aqui. O que é isso? Quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra. Por que tem coisa pra ir pra lá? Deixa eu ver. Tem fogo aqui, não tem nada não. Acho que eu vi alguma coisa.
Ih, eu tenho mais um ponto de habilidade. O que é isso aqui? A força máxima de Cal é aumentada. Boa. O cara destruiu o bichinho ali. Ah, foi ela que foi aqui. Matou? Esse aqui é rápido. Eu preciso de ajuda pra te matar. Hã? É? Agradecido. Aqui, beleza. Acabou tudo. Você vai escanear. O Gris consegue cozinhar essas? Volta aqui. O que, que a gente achou? O material de sabre de luz. Tá. Tem ninguém não, né? Cheio de saco? Não tem. Nada, cara. Acertou a sua cara no meu sabre. Não, errei. Você ainda tá vivo aí? Por enquanto, tô quase na prisão. Bom, pedidos de ajuda imperiais se espalham pelo planeta. Se não soltar os prisioneiros logo, a gente consegue, eu prometo. Salvar, né? Não tem como. Eu vou pra onde, hein, velho? Deixa eu ver, tem uma porta aqui. Não quebre. É, acho que o bagulho ia cair aqui mesmo, né, mano? O Jedi vai chegar a qualquer minuto. E os nossos reforços? Em retirada. Bom. Senhor? Quanto menos distrações, melhor. Anda, vamos pegar ele. Eu vou te fazer sofrer. Não consigo pegar ele! Ele não vai longe. Eu devia me afastar. Pelo império. Vai, sai daí. Vamos eliminar todos os traidores. Eu errei.
Ai. Eu matei não. Jedi. Droga. Eu matei um Jedi. Filho da puta. Peraí. Eu vou te pegar. Vai. Pega aí então, otário. Pegou aí? Pegou não, né? Otário. Precisa de energia. Falou que precisa de energia. Como é que nós faz energia? Dá até uma porta ali. Sem guardas. Ah, aqui foi da gente ver, né? Querido, como se sente, Pedrão? Bom, eu fico feliz. É, mas eu? Faço o que nessa porra? Tudo bem com você? Bom saber. É, aqui é o atalho onde eu fui. Caralho, tem uma parte de soldado ali. Sai fora. Aqui. Ei, a gente veio salvar você. Não tá sozinho.
mentira. Sério? Nossa, boa. Você não vai escapar. Ajuda! Caralho, velho. Sensores falhando. Mano, que bagulho chato. Jedi anterior. Inútil. Tá. Movimento brusco não previsto. Suave. Suave, maluco. Disse. Melhor Jedi do meu bairro. Como não? E essas coleiras aí, mano? De nada. Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Wooks a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. Nós temos que encontrar com o Só. Só, e onde é que nós encontramos o Só? O Só, se ele é só. Gente ali. Só tá lá na frente. Estamos perto. Tô te vendo. Não tá mais vendo, não, irmão. Precisa tentar aqui. Só preciso de uma abertura. Não preciso de ajuda pra te matar. Ei, vem cá. Vem cá. Anda, vem pra cima. Entendi. Entendi porque eu gerei aquilo lá, mas tá bom, tá suave. Vai ser pra coletar alguma coisa. Que a gente pode usar? Nova empunhadora dessa paixão de vigor. Cara. Essa porta não quer abrir. Ah, sério? Desceu aqui pra isso? Pra nada.
derrotei os malucos aqui. Vamos lá, BD1. Preciso de ajuda aqui. Tá. Não. Parar dessa. Aqui na parada. Esses gases asfixiaram o Wook. O Império está envenenando o planeta. Entendendo, Ray. Me recuperando. Provavelmente eu tenho que subir lá. Olha lá, tá? Pá, pá, pá. Mas aí é que fala. Tem que achar. Dá uma carga nisso. Acho que aqui dá. Boa, garoto. Deixa eu checar. Muito bom. Pra prisão. Precisamos dos looks pra terminar isso. Rápido. Receberam o reporte. Vai, vai, vai. Não abre, estamos presos. E
Temos que tirar ele. Rápido! Precisamos de reforços! Cansei desse aqui. Não para! Não consigo pegar ele! Sem importância. Vai se arrepender disso. Me ajuda! Tá bom, cara. Pra você. Vai não. Composição superficial. Você conseguiu! Os Wooks estão livres! Vai pro telhado! Vai pro telhado, foda-se. Pra ir pro telhado, eu tô descendo, ponto de habilidades. Vamos ver o que eu vou colocar. E tá tudo filé. O que, que é aqui? Manter a lentidão permite que Caldo desacelere todos os alvos à sua volta. Aumente a duração da lentidão inimigo-alvo. Boa. Esse aqui aumenta a distância que Caldo pode percorrer com ataque. Esse eu não posso ainda. A desvia de espada de blaster automaticamente enquanto está correndo. Vou pegar um de ataque. Beleza. Peguei o atalho aqui e aqui o que, que eu faço aqui? Acho que fez por aqui, né, mano? Eu ir no telhado. Telhado tem que subir, né? Voltar. Indivíduo detectado. Nossa. Boa. Ele vai matar todo mundo. Você não vai escapar. Cuidado! Vem. Sensores caindo. Suas chances de sobreviver são baixas. Hã? Muito baixas. Punição aplicada.
Toma. De novo, robôzinho. Dois. Ele falou, vai pro telhado. Aqui era onde eu tava, que eu vim. Tá. Uma dessas aqui abre. Fica por lá mesmo? Yeah, né, mano? Aqui onde eu tava? Eu já dei a carga aqui? Ei, Bidão. É, então vou ter que ir por aqui mesmo. Ah, é. Aquele elevador lá que não tinha carga. Tô ligado. Chego lá. Preciso de um estimulante. Não lembro. Alguma merda eu tô fazendo. O que eu não sei. Caralho, como eu sou burro, nem precisava ter ido lá, velho. Vamos eliminar ele. Fica no chão. Rápido.
Me ajuda! Visual ali embaixo! Ao trabalho! Alvo na mira! Acessa ele rápido! Stormtrooper, tá morto. Acerta ele. Cuidado, ah, ele se moveu. Tá bom. Não deixa ele fugir. Não fica parado aí. Mais alguma... Se prepara, amigão. Jedi, não conseguimos penetrar na fuselagem. Deixa comigo. Joga aí. Dale. Tá louco, filho? Sou o melhor Jedi do meu bairro. Não tem como. Ei, pessoal! Estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos. E Kashyyyk ainda não caiu pela causa! Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra, mas... nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Mari Cousin. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo para achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda está vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Tá bom. E aí, rapaziada, beleza? Oh, você viu aquele presta-barba que saiu? Oh, vi sim, cara. Da hora. Vou ficar Max bem. 5. Eu? Bom trabalho. Agora eu vou pra onde? E aí? E sua contagem? Eu acho que 20. Tô em 14. Você tem que alcançar. Ah, eu vou. Quanto mais eu viver, mais imperiais vou poder eliminar. É justo pelo que fizeram ao seu lar. Nosso lar.
Estamos nessa juntos, a mesma causa. Somos família. O que acontece com o seu, acontece com o meu. Sim. Boa. Deu certo. Foi por muito pouco. Será mais difícil sem você. Pois é. Mas não posso abandonar minha missão. Entendo. Tem informações preciosas. Algumas rotações atrás, vasculhamos uma aldeia Uki próxima abandonada. Sem sinal do Tarfo. Mas descobrimos que a rota mais segura para a Terra das Sombras é por essa refinaria. Um plano de fuga para o caso disso não dá certo. Você aprende rápido. Quando quiser encontrar o Tarfo, o caminho é esse. Beleza. Eu só queria saber como é que eu faço para ir embora. É, né? Só que eu tenho que voltar por ali. É a estátua lá. Dá pra subir. O malucão aqui tá de boa. Tá curtindo a brisa. Tá, entendeu? Bom, só tem aquele elevador ali, velho. As comunicações imperiais e interceptei algo. O projeto Broca foi reativado. O Império pode estar perto de achar outra tumba, Zefo. Parece que ainda temos trabalho a fazer. Olamp, investigar a nova escavação imperial em Será que o Sol e os outros vão ficar bem? Sempre olhando do lado positivo, né? Ah, aí, tá. Valeu. Por tudo. Não. Aqui é onde nós está, pá. Aqui não soltou. Ah, agora eu consigo. Boa, meu querido. Valeu mesmo, BD. O bagulho que eu não consegui pegar. Tá aberto aí. Não, não é pra você fechar não, irmão. Vambora. Oi, Seri. Cal, que bom ver que você tá inteiro. Mari Kozan nos contatou. Sabemos que não achou o Tarfo. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choice que vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, Cal. Podemos ainda não ter achado o Tarfo. Mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Sim. Valeu. Valeu. Bora. Pra onde agora? Tem que ir lá pra... Esse aqui, não é? Não é primeiro. Calma. Eu peguei uma semente, isso, meu querido. Vou botar a sementinha aqui. Elas são uma boa lembrança de onde estivemos. Uma semente plantada. Aí eu também tenho meu lugarzinho pra meditar aqui, né, mano?
colar lá na... Tá na hora de ir? Ótimo. Eu odeio ficar esperando assim. Esse? Zefo, né? Zefo. De volta pra Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Pena. Fiquei sabendo de umas apostas com um dos Homens do Sol. Créditos extras não fariam mal, sabe? Apostar? Cris, vê se pensa bem. Um dia desses, a prole de Haxion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes disso. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certa, tá certa. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. E aí, pode voltar? Sobe aqui. Obrigado. Zefo de novo. Vou chegar a estátua gigante de Zefo. Temos uma longa jornada pela frente. Essas tumbas antigas não resistiram tanto tempo porque eram fáceis de achar. Um desafio que estou disposto a aceitar. Dá pra notar. Que bom que acredita no que estamos tentando alcançar. Acredito. Sempre acreditei. Desde criança, eu confio na força. Aqueles nomes da lista, eles são um teste. E eu acredito que vou conseguir. Eu gosto da sua confiança. Uma busca assim pode te desafiar de formas que nunca viu antes. Entendi. Acho que tô pronto. Conta com a gente, Cal. Aí, eu acho que eu vou encerrar o games por aqui, que acho que a gente evoluiu bastante. E amanhã... Não consigo. Não.